Fala pessoal, tudo bem? Estamos aqui com a lavadora modelo BWH15A. Essa lavadora ela estava trepidando e fazendo muito barulho. Constatamos aqui que essa peça aqui, esse suporte do cesto, foi trocado. Então pessoal, lavadora BWH15. Essa lavadora aqui estava fazendo um certo barulho aí na hora de bater, centrifugar. Ela estava trepidando também, além do barulho, tá? Então, foi trocado aqui esse suporte do cesto, tá? Ele tem uns dentes aqui e com o tempo ele desgasta. Tem essa travazinha aqui também, tá? Então foi isso que foi detectado aí, qual que era o defeito, e foi trocado aqui esse suportezinho do cesto. Ele vai por cima, tá? Vai por cima bem simples. Tirou aqui os 6 parafusos aqui, colocou o outro novo, substituiu. Colocamos também outra travazinha dessa aqui nova e a máquina agora está perfeita. Tinha sido condenado já os tirantes, as varas de suspensão e ninguém conseguia resolver esse tipo de problema. Um problema simples, mas difícil aí de detectar, porque é um modelo um pouco mais novo, mais recente, e as pessoas não se atentam muito a esse detalhe. Vão a detalhes que eram de máquinas antigas, né? De quando máquinas antigas trepidavam. Esse modelo aqui é mais recente. Então é isso, fica a dica aí, galera. Valeu, forte abraço, acompanhe nosso canal, deixa aquele like, se inscreve aí. E qualquer dúvida, sugestão, comentário, deixa aí pra gente, beleza? Forte abraço!